Deuses do futebol, excentricidades conhecidas, brincam com o imaginário dos réis mortais, criam histórias que acabam se transformando em lendas. A lógica incoerente do universo da bola. Fatos controversos com o destino de se perpetuarem e passarem por gerações. Daqui a 200 anos irão contar essa história, lógico. Versões diferentes. Quem conta um conto, aumenta um ponto. Futebol é construído com trabalho. Resultado é consequência. Clube Atlético Mineiro, Fênix Pão de Queijo. No início do século XXI, clube em decomposição montava equipes que não faziam frente ao rival Cruzeiro no âmbito regional e no nacional. Sonhavam apenas em permanecer na Série A, o objetivo nem sempre alcançado. Torcida sofreu muito, humilhada, zoada, ridicularizada, mas nunca abandonou o time do coração. Aos poucos, deu-se início à reformulação. Trabalho gota a gota, doses homeopáticas, mas primando pela organização e profissionalismo. Hoje as Alterosas e o Brasil reverenciam o galo doido. Voltou a ser competitivo e fazer as pazes com a volta olímpica. Dentro de campo, futebol de qualidade. Fora, administração digna de aplausos. A nova imponente arena, magia e beleza encravada no coração da capital mineira, chegou para não deixar dúvidas. O galo de Hulk imbatível na arena do Paulinho, mística imortalizada no futebol brasileiro. Clube Atlético Mineiro, sofá de pobre, levanta para te aplaudir.